amigos. O que você vai fazer hoje, filho? Montar Montar o quê? quebra-cabeça. E do que é esse quebra-cabeça? Super-heróis. Super-heróis! E você já consegue montar sozinho? Sim. Então vamos lá, vamos mostrar para seus amigos. Então coloca tudo as peças aí em cima da mesa. Uau! 60 peças, ainda tem peça aqui. Toda aqui na Filho, quer que eu te ajude? Sim. Eu vou começar então com a Mulher Maravilha. Vamos começar. E você? O Ceci. O Flash? Então tá. Ceci. Então, Mulher Maravilha, aqui ó. Ah, você já tá separando as peças? Sim. Que legal, boa ideia. Daí fica mais fácil, né? Olha o dedo aqui. Uau, já montou um olho. Aqui. Todos já. Olho. Ah, outro olho. E onde que é essa? Aqui. Então põe aí para os seus amigos verem. Caraca. O corpo. Aqui. Legal, filha. Ah, o Flash tá quase pronto. Adoro. Ceci. Dois, mais um. Acho que o nome baixo. Muda isso daí. Esse? Fica melhor de tocar. Fica melhor. Mas é mais é alto e Uau, o Cyborg tá quase pronto. aqui cadê mais? Você que tem que dizer. Daqui do que eu quero agora. Olha aqui. Eu tanto gosto desse daqui. Será que vai? A gente fica. Quem você vai montar agora? Arlequina. A Arlequina. Eu vi o olho dela aqui. Outro olho. Outro. Vê se. Sim, é. Quero meu olho, a boca. Depois a gente troca sua camiseta pra do Homem-Aranha. Combinado? Nada. E esse chapéu? Esse aqui. É da Arlequina. Esse é porque esse daqui não. Uau, já tá quase pronta a metade. Peguei dois. Me dá. Esse daí. Me dá esse daí. Qual? Aqui é. Esse?
Tá quase pronto. Aqui. Caraca! Agora eu quero um Aquaman. O Aquaman. Aquaman. Essa é uma delícia. O que é? Entendeu? Uhum. Eu coloquei fica bem pequeno. Aqui não é um Aquaman. O tamanho do Super-Homem? Do Super-Homem? Sim, aqui. É aqui em cima. Ele é em cima? Aqui. Uau! Mãe, você quer fazer isso? Não sei fazer isso. É muito divertido. Parece que sua boca tá quebrada. Você sabe fazer? Não. Então é sabor. Você sabe? Ah! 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 Sabia virar peça. Uau! É quase meu. Você é muito rápido. Eu vou rápido. Aqui. Caraca, filho. Agora eu quero. Hum. Super-Homem. Ai. Deixa eu botar. Deixa eu botar aqui. Aqui. Isso daí? Qual? Essa? Esse aqui? Sim. Primeiro. Vai, vai. Depois. Pode dar bater por aqui. O Batman. Sim, por aqui. Também do bater aqui? Ó. Também do bater. Ah, esse é do Batman? Sim. Também a mãe também é. Olha, tudo que tem azul é do Batman. Isso é só a mulher Júlia. Quer fazer a mulher Júlia. Vai pegar esse foto aqui. Põe aí. Você pode botar aqui. Uau, o Super-Homem já tá pronto. Agora eu quero a mulherzinha aqui na cabeça. Primeiro o Batman. O Batman. Esse aqui que botar. Não sei, é? Aqui que botar. O dedo bate é esse, azul. Eu pego aqui. Aqui é. Filho, você é muito rápido. Baixa aqui. Quer ver, mãe? Muito bem. Esse é mais oval. Você pode ser bato só. É mais oval. É mais oval aqui. Pode marcar aí. Quer que eu monto? Sim, é mais oval. Mais oval, tá. Olha, vou bater aqui, mãe. Pode bater então. Então, ó, Vamos dizer eu esse montei daí. um. Vamos dizer esse daí. Ó, eu coloquei isso daqui. Aqui foi.
ficando certo? Tá. O que falta aí? A boiadinha. Tem mais um pedacinho do olho aqui, ó. Agora mais um. Ah, Mais um. vai, termina, tá quase pronto. Quase. É, Quase falta mesmo. pouquinho. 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 Assim. Pouquinho. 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 Ai, tá. Eu sou atrapalhadinha? Agora só tá a mesinha. Está vendo a mesinha, certo? Ai, tomara que não esteja faltando nenhuma peça. Tá. Esse prato tá bem? Precisa. Quer? Não. Tá. Ah, esse daí. Tudo lata. Ai, bota tomate. Tá dando certo. Tá dando certo, filho. Você tá arrasando. O que eu fiz aqui? Não sei. Aqui. Uau. Olha, só tem que... Ai, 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 tá quase acabando, filho. Olha, só tem moedinha. Então põe ela ali. Só tem mais também. E aqui uma peça. Tá aqui. Acabou! Acabou! Palmas! Não acredito! Vamos virar aqui pra aparecer pro pessoal. Pera aí. Assim, vou mostrar. Uau! E quem são esses? O Ciborgue, O Sete. Flash, Aquaman. Aquaman, Moedinha. Mulher Maravilha, Bata. Batman, Super-Homem. Super-Homem. Tá. Aqui, né? Ah, muito bem! Uau, filho! Ficou muito legal. Amigos. Tchau, amigos. Se inscrevam no meu. Canal. Isso aí. Fui! Foi divertido? Isso aí.